Problema Profundo. Versão brasileira, Álamo. Teremos sorte se isso daqui pagar o combustível, não é, capitão? Hã? Capitão? Monstro das profundezas, uma cidade destruída. Por sorte, todos sobreviveram. Aqui é o Repórter Aço, com Vaughn Gribble e Gerald Prattle. Atenção, em 30 segundos, listraremos o mundo. Um maremoto atingiu a cidade e ilha de Port Verhoeven hoje, causando uma devastação generalizada. Os cientistas disseram que terremotos causaram erupções que recentemente provocaram maremotos no Pacífico Norte. Puxa, nas férias é melhor viajar para as montanhas. 3.000, 3.500. É isso, a pressão da água é de 6 toneladas por centímetro quadrado. Como se sente? Preciso de um chiclete para desentupir os ouvidos. Não pode ser. Alguma coisa está errada, a pressão subiu 20%. Neumaia. Emperrou, eu não consigo parar. Aumentou 50%. Está se tornando desconfortável. Tenho de cortar a força. É a última vez que eu deixo vocês dois tomarem banho juntos. Chamada de emergência do Alpha Prime. O teste da pressão já foi feito? Bom, ainda tenho que resolver algumas falhas. Não podemos esperar. Outros trabalhadores desapareceram na colônia de mineiros submarinos Nova Fronteira. É um esforço internacional e a política é delicada. Marcamos uma visita a título de inspeção de segurança. Boa sorte. Numa profundidade de 6 quilômetros, ninguém vai poder ajudá-los. Eu nunca pensei que fosse possível a um homem vomitar tanto. É que você não conheceu meu ex-marido. Eu estudei oceanografia a vida inteira. Finalmente posso pôr em prática e não consigo ver direito. Nossa, quantas minas submarinas. Metais se fundiram na zona de elevação da crosta terrestre. E seja, onde foram parar os peixes? É muito fundo para a maioria dos peixes. Parece que ele gostou de você, Neumayer. Lá está. A vala leuciana. Com quase 8 quilômetros de profundidade. A pressão lá esmagaria a gente como uma lata embaixo de um trator. Obrigada, Neumayer. Não está na hora de você ir vomitar de novo? O grupo de inspeção acabou de passar pelo local das minas, Sr. Jones. Itken, sua velha raposa do mar, é capitão, capitão Jones. Mande um comitê de recepção especial do tipo que eles não possam escapar. Eu vou cuidar disso, senhor, capitão. Neumayer, como vão as coisas aí? Tudo bem, e vê se não dá tranco, tá bom? Ah!
que foi isso? Estamos sendo atacados. Não consigo me livrar dele. Cuidado! Lá vem outro! Estou preparando as armas. Preparando as armas. Me dê uma mão aqui, Neumeier. Ataque a laser. Pronto. Isso! Acertamos! O que é isso? Luta livre? Ativar a serra. Ei, estamos livres! Vamos nos certificar. Não, espera! Esse lugar é enorme. Será que eles têm alguma coisa para dor de cabeça? Meus queridos, então vocês estão bem. Me belisca, pensei que suas almas tivessem ficado no fundo do mar. Me belisca. Cadê o papagaio dele? Estamos checando a programação do transporte da mina e vou pedir que seu aparelho seja consertado. Muito estranho. Aqueles caranguejos de aço atacaram vocês. Estranho mesmo. Desculpem minha indelicadeza. Sou Jolly Roger Jones, capitão deste navio. E este é o Sr. Pitkin, delegado da colônia. Bem-vindos a bordo. Obrigada. Eu sou o agente Minor, este é o Dr. Neumeier e este é o inspetor... Bob. Muito prazer. A janta será servida às 6. Podem ficar à vontade até lá. Não posso mais suportar aqui embaixo. Temos que fazer alguma coisa. Quando foi a última vez que vocês dormiram à noite? Ou falaram com a família em terra? E aqueles que não voltaram da mina? Nem era para estarmos trabalhando lá? Não podem fazer isso com a gente. Quero dizer, nós temos nossos direitos. Pessoal, vocês sabem muito bem que essa reunião é totalmente ilegal. Delegado, eu não quero saber. Quero que voltem já aos seus alojamentos antes que... Pare! O que está fazendo? Você sabe que eles precisam respeitar a lei. Você conhece muito bem a política da empresa. Não, por favor, não! Pobre Neumeier, uma soneca deve ajudar. Este lugar aqui me dá nos nervos. E aquele Jolly Roger... O que é isso, Murphy? Problema. Eu te disse para parar. Eu só recebo ordens do capitão. Pare a arma e afaste-se agora. Vocês não deveriam estar aqui embaixo. Qual é o problema aqui? Não se intrometa. Não é da sua conta. Tiro de rede. Toda injustiça me diz respeito. Parece que você é a pescaria do dia. Podem voltar para o alojamento. Vamos sair daqui. Aquele homem estava batendo em civis. Este é um lugar selvagem, como no Velho Oeste. Eu sou tudo o que existe entre a lei e o caos. Eles precisam respeitar a lei e não temê-la. Bem, espero que vocês estejam com um apetite para o melhor que o mar oferece. Adoro frutos do mar. Não vejo a hora de saborear uma lagosta bem apetitosa. Oh. Ah, pão de plâncton.
purê de lagartas do mar, salada de lesma do mar, tudo saboroso. Experimente a água-viva, está ótima. É uma refeição deliciosa. Maremoto. Não! Maremotos são comuns nessas águas. Se me derem licença, eu tenho que verificar os estragos. Maremoto? Grupo de inspeção para a base, câmbio. Grupo de inspeção para a base, estão ouvindo? Minha família costumava visitar a praia no verão. E eu adorava, mas nunca imaginei nada parecido com isso. Não consigo imaginar você bronzeado. Seria bom se nosso sistema de comunicação funcionasse. O pessoal daqui disse que o transmissor da colônia foi danificado no maremoto. É melhor darmos uma olhada nisso. É aqui que os trabalhadores vivem? Parece uma prisão. Eles são escravos, são todos escravos. O que eles estão carregando? Ouro, lote 79. É ouro. Jolie não informou ter descoberto o ouro. Nancy, é a mina na vala que está causando o maremoto. Eu já vi o suficiente, vamos sair daqui. Oh, tudo bem, rapazes. Podem carregar. Agentes federais! Abaixe as mãos e levantem as armas. Ou o contrário. É a pressão. Qual é a razão disso? Violações múltiplas da lei interna. E se passar por um pirata que não convence? Todo mundo para o convés! Nós fomos traídos! Os mortos nunca contam histórias. Vocês vão virar comida de peixe. Parem os tiros. Um tiro perdido pode furar o casco e nos afundar. Investigar. Eles são muitos, vá pro submarino. É mais fácil do que... Niemeyer, seu desastrado. Peguem aqueles canalhas! Chega por enquanto, Minor. Nós já vamos. Eu estava só esperando você. Eles não vão longe. Senhor Pitkin, feche as comportas. Sistema de checagem em ordem. Eu não acredito que eles fizeram algum serviço. Eu não quero ser estraga-prazer, mas as comportas estão se fechando. Elas vão parar, mãe. Você está louco? Como? O quê? Como você sabia? Eu tinha uma intuição sobre o caráter do delegado. E ainda bem que eu estava certo. Isso é motim, Sr. Pitkin. E o senhor vai pagar por isso. Já atacou muita gente, capitão. Nem sinal de perseguição. É, conseguimos.
Não acabou ainda. Vou voltar a descer até as minas assim que... O que foi? Controles bloqueados. Estão tendo problemas, não é? Meus colegas tomaram a liberdade de reprogramar o seu piloto automático para que vocês fossem para o fundo da vala. Em poucos minutos, vocês serão sardinha em lata. Não consigo desligar o piloto automático. Os tanques com lastro estão emperrados. Não tenho acesso ao sistema. O que vai fazer, Murphy? Eu vou dar um mergulho. Robocop, não! Aqui a pressão é de 5 toneladas. Encher o compartimento. Encher o compartimento. Sendas magnéticas ligadas. Leme liberado. 6.000 metros. 6.030 metros. Liberando a hélice. O Murphy conseguiu. Não estamos afundando. Estamos subindo. Chegaremos à superfície, mas e você? Tem um homem aqui do lado de fora que precisa de ajuda. Não, Murphy, não faça isso! Arnold Pitkin, você foi considerado culpado por crime de motim. Você quer dizer suas últimas palavras? Eu devia ter dito isso há muito tempo. Você é doente, Jones. E mais cedo ou mais tarde vai ter de pagar por isso. Que seja mais cedo. Você tem coração de pirata para me enfrentar sozinho, homem de lata. Quem disse que estou sozinho? Oh, parem ao alojamento! Ou 50 chicotadas para cada um! Eu em cada um você! Aviso: erupção vulcânica na zona 2. Abandonar a colônia. Repetindo: abandonar a colônia. Não acredito que voltou para me ajudar depois do que eu fiz. Vamos, delegado. Ainda temos uma tarefa a cumprir. Ei, espere! Eu sou o seu capitão! E vai afundar junto com o navio. Eu pensei que não ia ter tempo de pescar aqui. Hora de pesca. Não! Não! Me deixe ir! Esse submarino aqui ainda funciona? Sim, mas o motor está quebrado. Vamos, vamos. Vamos partir. Alguma informação? Os sensores indicam que a colônia foi completamente destruída e nenhum sinal de seu parceiro. Sinto muito. Pitkin! O Murphy está com você?
É uma pena o que houve com a colônia. Mais ou menos todos foram salvos e Jolly Roger Jones foi afastado do negócio de tesouros submersos. Onde está Neumeier? Vivendo o sonho dele.